defeito na acoplagem da nave. Serviço offline. Ricardo! Ricardo! Ripley, a explosão da benzedora derrubou os estabilizadores orbitais. Estamos prestes a cair! Eu tô tentando contatar a Torrens, mas a comunicação ainda tá bloqueada. A ambulância que você acoplou tá destruída. A Torrens é a nossa única chance de sair.